Oi, galera, as codorninhas das meninas. A produção de ovos. Olha só. Foi dessa noite não, já tem. Na verdade, elas colocam são 5 ovos por dia que elas estão colocando. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 ovos, tem 3 dias que eu não pego, porque eu deixo para as meninas pegar os ovinhos. Só que acho que elas estão na correria, esquece de vir buscar. Já tem 3 dias que elas não vêm buscar. Mas eu só venho, reponho comida, água, e uma vez por semana eu faço a limpeza do fundo da gaiola. Que aí esse esterquinho delas, né? Eu coloco aqui nas plantas, ó. Tem até que dar uma limpeza aqui nas plantas. Já tem uns matinhos que não era pra estar aqui. Eu deixo crescer porque às vezes nesses matos aqui costuma aparecer mastruz. Isso aqui é um mastruz, ó. Aí eu pego e tiro de lá o mastruz e passo pra cá ou coloco em outro vaso. Mas isso é devido ao esterco delas. Aqui é nessa área aqui tem. Aqui, ó. Eu coloco por aqui, dou uma espalhada por lá também. O esterco das codorninhas. E aqui tem esterco de gado que eu peguei nas fazendas aí trabalhando em campo, em área rural. Quando precisa, eu transfiro daqui e coloco em outros locais. Mas olha como é que tá bacana a produção. Teve algumas que morreram aí, não sei o motivo. Já amanheceu morto, não sei se brigou uma com a outra, de vez em quando rola. Mas no momento só tô tendo essas. Até pensei em colocar mais, pelo menos colocar mais 5. Que aí fica 5 de cada lado. Mas aqui as bichinhas estão tranquilas aí, ó. Beleza? Aí os ovinhos. Vamos ver se as meninas buscam esses ovinhos hoje. O pessoal tá acumulando. Beleza? Forte abraço aí. Só para atualizar o canal mesmo aí, para mostrar as codorninhas. Vou estar colocando no final do vídeo o dia que elas chegaram aqui. Acho que já tem 5 meses que eu tô com essas codornas. E eu vou estar colocando aí no finalzinho. Beleza? Gostou do vídeo aí? Deixa um like. Se inscreva aí no canal, beleza? Valeu, valeu.